É o Sim. país da. E tudo isso que o senhor aprendeu, né, nesses 3 meses no Japão, então o senhor trouxe, né, muito para o Brasil, né, esse aprendizado, conhecimento, essas vivências que o senhor teve em 3 meses, e até hoje, né, o senhor usa, né, tudo o que o senhor aprende lá da cultura japonesa, né? Eu fiquei 3 meses. Já no final de 3 meses, eu estava meio angustiado. Angustiado. Angustiado, bastante angustiado. Eu não entendia por quê, né? E pensando bem, por que eu estou angustiado? Porque no Japão, você não tem sossego, né? Porque toda hora tem alguma cabeça passando nessa frente, tá certo? Não importa onde, na estação de trem, pior ainda, porque aquela muvuca, né? Tá certo? Você está na rua, da mesma forma, corta a bicicleta, tal, tal. Sim. Se você vai no parque de diversão, domingo à tarde, também a mesma coisa. Então, você fica cansado, porque você não tem espaço, né, livre para você enxergar o horizonte, né, aquela paisagem livre de figuras. Isso cansa. E aqui no Entendi. Brasil nós estamos. Nós temos hábito de ir, vai no parque, não tem muita gente. Sim, Você sim, sim. tem Isso era tranquilidade, em né? qual região do Japão? Em Yokohama. Ah, Yokohama, Yokohama. que é praticamente grande centro lá, Tóquio, Yokohama, né? Isso, né? Então, agora, tem uma coisa boa, porque horário é horário, né? Então, fala. E o hábito japonês é: se é 5 horas, 5 para 5 você tem que estar lá. Nunca depois. Depois é uma coisa que eles não aceitam, né? Sim, a disciplina, né? Disciplina. Então, o hábito japonês é você não pode dar prejuízo para ninguém, né? Tanto é que a máscara que eles usam, não é porque você não quer pegar vírus dos outros, pelo contrário, você não Quer quer transmitir. transmitir. Então, esse conceito que é importante, de você não prejudicar os outros, né? Sempre se preocupando com o próximo, né? Isso foi um grande aprendizado nesses 3 meses, não só da tecnologia, mas dos hábitos japoneses, esses Certo. valores que eles carregam, né? E eu também tive vários cursos, né, sobre a diferença, né? Inclusive os estrangeiros, os franceses, diziam assim: você tem que valorizar a diferença. Então, eu aprendi que no Japão é coletivo. Sim. Essa importância do coletivo, né? Não é individual. Nós somos bastante individualizados, tá? E lá é coletivo. Não adianta ter alguém mais, né? Eles não querem isso, Sim, né? sim, Tá sim. certo? Eu acho que isso é uma coisa. Eu também trabalhei, morei no Japão, e acho que a maioria dos brasileiros que voltam, né, aprende aquela coisa tanto na linha de produção ou mesmo no trabalho mais técnico. Como o senhor falou, esse trabalho da coletividade, né? Sempre se preocupar, você jogar um papel, né? Você está jogando, mas você está deixando para alguém pegar, né? Então, sempre essa Isso. preocupação com o próximo é muito legal, né? Isso é uma diferença que nota, né? E uma coisa que. E eu, particularmente, né, trabalhando na empresa japonesa, sempre a questão da qualidade é muito importante, Sim, né? sim. E na época de 1970, né, a qualidade, a gente fala assim, era xing-ling, né? A gente chama xing-ling, naquela época era xing-ling, produto japonês não tinha qualidade. Diziam que não tinha, né? E os japoneses investiram muito na qualidade, né? Certo. Com professor americano, tal. E isso, por exemplo, depois de 30 anos, faz parte Sim, da minha vida, da da cultura, cultura, né? né? A qualidade é importante, né? E se você está vendendo o produto, esse produto tem que gerar satisfação para quem está comprando, através de quê? Da qualidade, da segurança, tudo mais. Isso é uma Sim. coisa importante. Então, quando a gente organiza algum evento, a gente tem essa preocupação da qualidade, da gerar satisfação, né? Prazer, né? A família se divertir. Isso é uma Sim. coisa. Faz parte da minha, do meu sangue, né, já, né?